Multikids Baby apresenta Carrinho Guarda-Chuva Navy. Um carrinho guarda-chuva, capota, rodas dianteiras e um manual de utilização. Montagem do carrinho. Para abrir o carrinho, solte o clique lateral. Empurre as rodas dianteiras para baixo e puxe a manopla até a estrutura do carrinho ficar em posição vertical e firme. Prenda as laterais da capota às laterais da estrutura metálica com um clique no botão. Em seguida, empurre a capota para frente e fixe o velcro com ambos os lados. Empurre para baixo o conjunto de travamento na parte de trás do carrinho até que ele se encaixe no lugar. Certifique-se pressionando o centro do conjunto de travamento para baixo e trave a lingueta para cima. Para montar as rodas dianteiras, encaixe os soquetes das rodas nas extremidades da estrutura. Conhecendo o carrinho. Cinto de 5 pontas. Estabilidade das rodas duplas. Capota retrátil e removível. Apoio para os pés. Freio duplos nas rodas traseiras. Fechando o carrinho. Primeiro feche a capota e então destrave o conjunto de travamento puxando-o para cima com os pés. Segure as manoplas e empurre-as para dentro e para baixo até fechar o carrinho. Prenda um clipe lateral para manter o carrinho fechado. Utilização do cinto de segurança. Este carrinho tem um sistema de cinto de segurança de 5 pontos. Para a segurança extra, os anéis em formato em D são usados para proteger a criança que usa um cinto de segurança separado. Para abrir, pressione o encaixe das fivelas N e puxe. Fechar, encaixe as duas pontas das fivelas até ouvir um clique. Para encurtar, puxe para cima a parte P da fita através da fivela. Para alongar, proceda inversamente. Ajuste a fita para segurar com firmeza e de maneira confortável para a criança. Utilize o cinto de segurança a todo momento. Disponível nas cores azul, vermelho e cinza.